O quê? Você quer fazer o Marine acampar? Você acha que isso é possível? Claro! Mas como? Como poderíamos levar até lá? Podemos colocá-lo nas suas costas e você pode levá-lo até lá. Vai funcionar. Os trigêmeos disseram que ajudariam a carregá-lo. Eu não sei não, porque isso poderia ser tão perigoso. Mas o Marine nunca acampou antes e queria muito que ele viesse. Coitado, quando ele me disse que esperava sonhar com um acampamento essa noite para ver como seria, eu quase chorei. Mesmo agora, percebe como é triste. Tá bom. Não chore. Eu farei isso. Mas o Marine aceitou a ideia? Eu tenho um plano. Vamos esperar ele dormir, então a gente carrega. Sabe que quando ele dorme, nenhum tufão consegue acordá-lo. E o que me diz? Vamos, por favor, me ajude. Tá, tudo bem. 16, 17, 18... Marine? Hã? Oi, Lift! O que tá fazendo? Eu tô contando estrelas. Por quê? Não consegue dormir? É estranho. Normalmente eu durmo rapidinho. Mas espera aí, você não devia estar acampando? Eu vou mais tarde. Marine, talvez eu possa te ajudar. Posso cantar uma canção de niná. Tem certeza que ainda não foi só porque tá com pena de mim? Tá bom, canta a sua canção de ninar e quando eu estiver dormindo, vá e divirta-se no seu acampamento. Tá confortável? Feche os olhos, sinta as ondas, ouça as sereias cantando, ouça o som. Tá e funcionando sinta a brisa muito bem. enquanto Obrigado, Lift. pega no Muito obrigado. sono. Marine tá dormindo? Como um bebê. Bons sonhos, amigo. Ei, pessoal, vamos lá, agora. Pra já. Mais um pouquinho. 1, 2, 3. Pronto. Espera, Terry! Não paramos pra pensar que ele não vai passar pelo túnel. Você está certo. Acho que teremos que ir pela colina, então. É tão inclinado. Só mais um pouco. Vamos, empurra. Aí vamos nós. Terry, espera. O que aconteceu? Terry, espera. Marine! Está todo mundo bem? Ele tá bem. Marine, você acordou? Lift, você tá aqui? Eu disse que eu ia sonhar com acampamento. O que eu tô fazendo na colina? Por favor, tente não se mexer. Estamos tentando te levar para o acampamento. O quê? Estão? Rápido! A corda vai acabar Só um cedendo. pouco mais. Isso não é um sonho, é um pesadelo! Segure o melhor que puder! O resgate tá a caminho! Vai, pessoal! Tá todo mundo bem? Sim, acho que sim! Amber, você está bem? Sim, mas essa foi por pouco. Uau! É tudo tão verde! Então é assim que é o vale? Tão legal que tenham feito tudo isso por Marine acampar. Ficamos felizes porque ele conseguiu. Marine, se você olhar para a direita, verá a floresta de Bruns. É tão grande! É a minha primeira vez em uma montanha! E aqui estamos nós. O acampamento tá bem ali. Uau! Olha isso! Bem-vindo, Marine! Parece que houve um pequeno atraso, mas fora isso, o acampamento é um dos melhores da minha vida. E sabe por quê? Porque o Marine também está aqui. Marine! É
Essa foi a melhor noite de toda a minha vida. Acampar é muito divertido. É até melhor do que no meu sonho. Scooby, você tá com grafite em você inteiro. Quem desenhou essas coisas em mim? Correio. Hã? O que o Pug está fazendo aqui? Hã? O que é isto? Minha nossa. Então há mais grafites? Na cidade toda? Uhum. Estradas, muros, até o corpo do Scooby estava pintado. Mas não acha que está bem desenhado para ser chamado de pichação? Não interessa se é bom ou ruim. É pichação. Foi feito sem permissão. Tá, acho que você tá certo. Mas queria saber quem faria uma coisa assim. Mas é claro que o Poke... O que o Poke fez deve ter dado muito trabalho pra vocês. E sim, claro, eu vou conversar com ele sem perder a calma. Até. Por que, seu Poke? Poke é igualzinho a eles. Poke! Senhor construtor! Você sabe quanto trabalho deu pra todos na vila por causa dos seus desenhos? Eu ficarei com isso. Não vai mais desenhar por um bom tempo. Sinto muito. Não haverá mais desenho por um bom tempo. Coitado do Poke, eu fui um pouco duro com ele. Eu deveria devolver o kit de pintura para tentar deixá-lo melhor. Deve ter fugido. Minha nossa! Poke! Poke! Polly! Tudo bem. O que aconteceu aqui? Eu fui duro demais com o Poke por causa dos desenhos. E ele deixou esta pintura e desapareceu. Eu não deveria ter sido tão duro com ele. E se alguma coisa ruim acontecer com ele no meio da noite? Não se preocupe, nada vai acontecer. Polly, olha! É um pouco de tinta. Tem mais aqui. Se seguirmos a trilha de tinta, podemos chegar ao lugar onde o Poke foi. Acho que vamos conseguir achar o Poke. Não se preocupe e espere aqui. Está bem. Aqui! Vamos! Tudo bem! Por aqui! Poke! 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 Eu não vejo mais sinal de tinta. Ouviram isso? Por aqui. Poke, você tá aqui? Poke, rápido!
Está chegando agora, não se preocupe. Correspondência! Olá. Olá, Lef! Você não sabe quem é quem? Não fiquem bravos. Vocês são exatamente iguais. E é difícil diferenciar vocês. E eu estou ocupado. Ele acha que somos iguais? Não somos, não! Oi, gente. Eli! Tudo bem? Como estão as coisas no Eli, porto? você sabe os nossos nomes? Por que você está me perguntando isso? Eli! Porque o Terry e o Posti estiveram aqui. Eles nos confundiram. Eli, sabe nos diferenciar, não é? Eu sei os seus nomes, mas é que você é... Lef? Eu acho que não. Eu me confundo porque vocês são parecidos demais. Por que todo mundo fica dizendo isso? Não somos parecidos. Me desculpa. Eu juro que eu vou tentar me esforçar, tá bom? Porque eu fui errar. Nós não vamos erguer uma pena até você saber nos diferenciar. Mas vocês são tão parecidos que fica difícil saber. Não somos parecidos. Nem um pouquinho. Nada parecidos. Parem de me imitar. Por isso nossos amigos não sabem quem é quem. Estamos concordando. Que é isso? Por favor, não briguem. Eu sei disso. Parem de me imitar. Pare você de me imitar. Vocês dois estão iguaizinhos nesse momento. É? Me solta, me larga. Me solta você. Você acha engraçado, é? Acho melhor você me soltar. Vamos, parem com isso. Alguém ainda vai se machucar. Tira isso! Tira isso! Isso tem de acabar! Tomara que eles cheguem logo. Por que é que vocês não se dão bem? Tira isso de Por favor, mim. parem de brigar! Não vão parar, é? Gente, cuidado! Vamos lá! Terry, cuidado! Você tá bem, Terry? Quem quer ficar com você? Pessoal, Você não vocês percebeu precisam isso? parar! Se não pararem, eles vão se machucar. Não adianta. Eles estão bravos demais para nos ouvirem. Acho que só vão parar se conseguirmos acalmar essa braveza deles. E como a gente vai acalmar eles? Eu vou cantar! São os guindaste trigêmeos que moram lá no porto. Você acha que eles são iguais, mas olhe bem. O Lef é laranja e forte, tem músculos de aço. O Let é azul e inteligente, ele é também. O Lek é amarelo, Somos nós! voz do coração. Eles pararam pra ouvir a música. Então vamos todos cantar.
São os guindastes trigêmeos que moram lá no porto. Você acha que eles são iguais, mas olhe bem. O Leffy é laranja e forte, tem músculos de aço. O Letty é azul, inteligente ele é também. O Leque é amarelo, ouve a voz do coração. Os três são diferentes, mas juntos sempre estarão. Fique aí, não faça barulho. Clini, finalmente achamos a dona da gatinha. Acharam, é... Que alívio. Cadê a gata? Bom, sabe, ela desapareceu. Quê? Desapareceu? Hã? Isto pode ser um problemão, né? Eu sei. Eu devia ter cuidado melhor dela. Me desculpe, Polly. Vamos dar um jeito. Por hora, se ela voltar, me avisa, tá bom? Tá bom. Eu menti. Eu não acredito que fiz isso. Ai. O que eu faço agora? Me disseram que a gatinha era a única amiga da Mary. Eu sei que o Spook e o Cap são meus amigos. Não é tarde para devolvê-la. Mary precisa da amiguinha dela. Leite! Leite! Onde ela está? Leite! Não acredito! Ela está na máquina! A culpa é minha. Eu preciso de ajuda. Se acontecer alguma coisa com a Leite, eu nunca vou me perdoar. Pode deixar, Clini. Ela vai ficar bem. Roy, desliga a força. Assim a máquina vai parar. Tudo bem. Pronto, força cortada. Eli, vamos usar o detector. Tá bom. Eu achei! Ela tá presa numa peça! A gente tem que ir rápido antes que alguma coisa aconteça! Vamos desmontar a máquina. Boa ideia! Tire a gatinha depois que o Roy e eu desmontarmos a máquina. Eli, vigia onde ela está. Pode deixar! A gatinha continua no mesmo lugar. Tudo certo. Tudo bem. Vamos erguê-la. Roy, tá pronto? Sim, eu estou. Tudo bem. Eu vou tirar você daí. Olha, Leite, trouxe o que você mais gosta. Está tudo bem, pode sair. Que bom. Quem é? Coco! O nome dela é Coco? Oi, Clini! Olá! Me falaram que você cuidou muito bem da minha gatinha. Me desculpe. É mesmo? Então, Clini, quer brincar com a Coco e comigo? Eu? É sério?
Você deixaria mesmo? Claro, bobinho. Você quer subir nas minhas costas? Eu posso? É claro que pode. Vai ser divertido. Fizemos a escolha certa, deixando a gatinha com o Kleene. É? E eu tô contente, porque os dois estão